está aqui na propriedade, mais uma vez, do seu Francisco, aqui Cautolino. Vendo aqui a safrinha do meio do ano aqui, a safra das uvas dele. A gente está, na verdade, a gente não está no mês de maio, mas já tem muitas variedades boas já. Francisco, qual a variedade que você tem aqui na safrinha? Tem o Brasil, Benitaca e Piovô. Mas as três se deram bem pro meio do ano assim, a safrinha? Acho bonito, hein? Como é que ficou a doçura assim de meio de ano? Ah, chove muito, né? Aí agora puxa muita umidade, mas ela não tá ainda no... Ainda não fechou o ciclo dela, né? Mas já tá bem... Deixa eu te perguntar, uma coisa que a gente faz muito nas americanas é ver aqui o talo, se ele tá marrom pra saber quando tá maduro. Como que você sabe quando tá madura aqui? Essa aqui qual que é? A Brasil? Essa é a Brasil. Como é que você sabe aqui na Brasil? Não, eu só sei se experimentar, né? Então, por exemplo... Por exemplo, os caras aqui, em algum lugar, os caras já tem um medidor de Brix, né? Isso. Eu não tenho, eu não uso medidor de Brix, não. A gente vai... Assim, se eu vejo que é um sabor que tá bom pra mim, aí eu sei que tá bom pros meus clientes. Né? Então vamos lá, essa aqui é a Brasil, vamos ver as outras variedades aqui. Pode catar esse caixinho aqui? Pode. Essa aqui é a Benitaca? É. Ela tem uma tendência mais vermelhada, né? Mais avermelhada. E aqui, ô Rô, onde que ela tá aqui, Francisco? Vamos lá, vamos dando uma olhada aqui. Eu lembro que você tinha outras variedades que você estava testando aqui. Mas essa é para produzir para a próxima safra, né? Eu tenho Núbia e Vitória. Nossa, as duas são muito boas. Vênus. As três são ótimas. As mais elogiadas são muito bem elogiadas. A Vênus eu coloquei lá. E a produção, o que você achou aí em vista para ser meio de ano, safrinha? É, tá razoável, né? Você entende de olho de uva ou só chupar uva? Olha, quando tem um vinhozinho bom para tomar, eu acho gostoso. Melhor, acho melhor. É, muito bom, viu? Essas aqui? Essa aqui, ela não... É. Olha os cachinhos, você vai jogando fora. O ciclo dela é 135 dias, né? Então, ó, dois de... Ah, você marca a data. Ó, foi dois de janeiro, né? Ah. Só que ela começou a brotar uns 8, 10 dias depois. Então, vamos contar 10 de janeiro, que é a partir da hora que ela brota, né? 10 de janeiro, 135 dias, vai dar quando? Ó, 30, fevereiro, 60, março. 120, 4 meses. Ela não tá com... 4 meses, 4 meses e meio. Mas ela não tá com 135 dias ainda, né? 135 dias vai dar, acho que mais ou menos aí pelo dia 25, por aí. O que eu tô achando interessante é que você é bem então... organizado, Chiquinho. Sabe por quê? Nós que tá com as costas doendo, ele já fez a parreira da altura dele. Tô vendo. Nós tem que ficar assim, ó. Ele já tá da altura dele. Assim, não prejudica a solta? É, eu tenho que limpar. Ali eu tava limpando. Agora eu tenho que limpar sempre. Essa, porque daí ela passa. Você trabalha sozinha aqui? Sozinha. Porque senão passa podridão pra outra. É, ela passa, né? Pra outra, porque não deu tempo ainda. De aqui. Essa aqui, por exemplo, é aproveitável ou já tá estragada? Não, essa não. Ela deu humilde aí. Aí você tira ela? Ela já é descartada. Então a gente pode pegar? As não, humildes? Essa, eu vou pegar a tesourinha. As humildes a gente pode tirar, né? É. É, mas eu tô limpando. Esse míldio é um fungo que ataca por causa de excesso de chuva. Mas você pode chupar. Ela é boa pra venda, por isso que ele descarta. É. Aqui ele tem três variedades. Uma variedade chama Brasil, outra chama Benitaca e lá no fundo é Kiorô. E ele sabe... Sabe, é facinho. As pretas... E falou que sabe experimentando. Isso, não. As pretas são a Brasil. Vermelha, no caso dele aqui, é a Benicata. Até o cacho muda. E aqui no fundo, a compridinha, sempre aqui o Rô. Mas vamos dar uma olhada aqui. Olha só os cachos que ele tem aqui, ó. Ó. Pra vinho, não são essas uvas, Joyce. Essas uvas são só de mesa. Só pra comer mesmo. Uva de mesa que fala. Se você for vir no fundo aqui, você vai ver aqui, ô Rô. E é isso aí, a gente aqui mais uma vez na parreira aqui do seu Francisco. Adoro vir aqui. Vamos ver aqui. Cadê aqui, ô Rô? Ah, aqui, ô Rô tá aqui no fundo. Aqui, não tá no ponto ainda. Olha aqui.
Vou ver com ele se essa aqui eu vou. Mas olha, olha o tamanho do cacho. Olha o tamanho desse aqui. Então, olha só. Olha o tamanho desse cacho aqui. Olha só. Só cacho grande. Olha só isso aqui. É, tá ficando bom aqui o negócio. Aqui. Mas vamos lá. Vamos pegar ali. Vou mandar um pouquinho mais aqui pra trás. Mais ou menos, né? E ó, daí eu não tenho. Olha que vida de cisto aqui. Essa é bonita, ó. Essa é pra comercial de TV, hein? Você tem que bater nos cachos grandes ali, fazer o... Tá um pouquinho azeda ainda, né? Não tô chegando. Não, ainda. É, que eu tô falando, não tá no ponto ainda. Dela ainda, né? Já, só que se não tivesse chovendo, se a terra tivesse seca e não tivesse essa umidade do ar, ela já tava madura. Ah, sim. Aí ela adianta, né? Nossa. Essa é a benicata, né? Benicata. Que é benitaca. Olha, cacho bonito? Cacho tá... Ó, mas tem que bater uma foto aqui, ó. Okay. Esse cacho tá bonito, hein? Olha só o tamanho desse aqui. Ó, esse aqui, ó, ele ficou assim por causa da chuva, da umidade. Essa é... Ah, cabeça, aí acontece, né? Isso aí, ó, dá humilde. Aí entendi, ele perde a força, né? É. Aí você tem que estar limpando ele para não estragar as outras. Lá nós estamos... Eu tô começando a cobrir as uvas lá. Chapeuzinho? Não, cobri o telhado mesmo. Telha mesmo, isso em casa. A gente foi em alguns lugares que a cobertura, você nem precisa mais passar fungicida, mínimo. Os caras usam aquele plástico. É. E aqui, como sempre a gente fala, a indicação sempre é que as uvas, procura no Face, uvas Cautolino. Sempre uma boa uva. Cautolino. É Cautolino, meu amigo. Não, quando ela tá... Deixa eu fazer a foto aqui, né? Aí. Vamos ver onde tá. Essa aí, acho que o pessoal já tiraram bastante. Essa tá bonita, hein? Mas vamos ver aí, se você achar. Uva Brasil. Então, pessoal que não conhece, ó, essa pretinha aqui é Brasil. Esse é Brasil. Esse cacho aqui, ele já tá, não tem comércio mais. Então, você vê, o cacho ele ficou pequeno e automaticamente, ó, já perdeu. Já perdeu, ó. Já perdeu por causa do mídio, né? Mídio. Às vezes acontece isso aqui, da gente perder a parreira toda. Quase, praticamente tudo. É. Esse cacho aqui pode ficar assim. Não, esse aqui não fica mais, né? Ah. Esse aqui já madurou. E esse aqui não presta mais? Não, esse aqui mais? Não. Ah, tá com doente. Ah. É, e esse aqui é por causa da umidade, ó. Que elas racham assim, ó. Esse tem que ir também limpando e tá mais clara. E essa tá mais... Não vai aguentar nem chupar ela. Por quê? Não, pode tirar aí. Tira uma? Não, tira... você não vai aguentar nem chupar essa uva aqui. Porque ela não tá boa, não? Não, ela ainda vai uns 20 dias para ficar boa mais. Tira um pequenininho, então deixa. Eu só queria que você sentisse a diferença de uma para outra. A uva, essa é aquela BR Vitória. É, ela... A partir do ano que vem aqui eu já vou ter produção dela aqui, ó. Esse é o primeiro ano? É. Será que é dessa que eu vi no Chile? Não, tem muitas. Não tem semente. Às vezes é a Isis. Não, mas no Chile é para produção de vinho. Parecido assim, bem miudinho. Não, mas tem muitas variedades, né? A Isis também é assim. Vamos lá, vamos ver aqui o horror aqui. Como é que ela tá? Aqui a uva de segunda poda, ela tá começando a madurar agora. Que, ó, quando você podou essa uva? No fim de janeiro, mais ou menos. Ah, então aquela você podou no começo e essa no fim. Então vocês estão vendo, poda diferente. Época diferente. Aqui horror, né? Aqui horror? Uhum. E ela, você acha que já ficou no ponto já? Também não, também é não, né? Precoce essa uva. Essa com 90 dias, ela já... Já dá ponto, já. Uma uva que você quer fazer um dinheirinho mais rápido, você... Alguém aí sabe fazer vinho? Nós vamos levar uns cachos aí pra gente fazer mais. Qual é essa aí? Aqui, ó. Esse aqui, qual que é? Aqui, esse aqui, ó. Aqui tá fazendo uma reportagem aqui sobre os vinhos, sobre o melhor vinho da uva. Mas é só comestível essa, na verdade. É que sempre a gente aprende aqui. É. Aqui eu vou te mostrar da Vênus. Como é que ela tá? Vamos ver. Você vai querer levar... Não, a Vênus lá, todo mundo lá tá brigando por causa da Vênus, é muito boa. Eu fiz uns enxertos nela, dela. Carregou esse pezinho aqui, ó. Então essa aqui é a Vênus. Experimenta esse cachinho pra você ver. Precoce. Com 90 dias ela tá madura. Juarez, vem cá pra você experimentar a diferença.
Vem cá, vó, vem cá, mãe. Então essa aqui é a Vênus. É. Todo mundo tá correndo atrás aí no sítio do Sérgio aí, ó. Olha o caixinho aqui. Essa é a primeira. Mas todas você tá fazendo no cavalo tropical? Ou você mudou não, aqui? O cavalo não. Pra você aqui não tá influenciando muito. Não influencia muito, não. Você pode fazer em qualquer cavalo. Ó, olha isso. Experimenta aqui esse caixinho pretinho aqui e fala a diferença, ó. Muito sabor. Experimenta aí. Você pode tirar esse aqui? Pode, pode tirar. Corta com a tesoura. Aí você experimenta pra sentir a diferença de sabor, só pra você entender. Tô fazendo careta. Experimenta essa daqui agora pra você ver. Essa aqui que você vai fazer olha. Careta. Experimenta aí, mano. Nossa, que miudinha. Muito docinha, parece Maria Pretinha, essa né? Vai ser pra... Mãe, vem experimentar essa. Vender pra comer mesmo? É, essa vai também. Então cada uva, mas aí o que... Essa é boa, hein? Essa é a venda. E precoce, com 90 dias ela já tá assim. Então, aqui vai, deixa eu ver. O que define a uva é se ele consegue. Cada uva tem um clima, fazendo tem uma situação diferente, um cultivo essa, diferente. Pode jogar para as galinhas. Elas comem? Elas comem. Deixa eu ver, esse aqui não gostou não? Não tem problema não. A galinha, até as galinhas comem uva aqui. Como que essa aqui tá gostosa? Essa pequenininha. Já varia a idade. É igual aquela... E foi podada uns 20 dias por último daquela, dessa aí, ó. É que isso daqui eu acho que é. Eu acho que aquelas abelhinhas pequenininhas lá que dá mel docinho, sabe? É, então vocês estão vendo, a Vênus aqui ganhou da Benicata, ganhou da Brasil e ganhou da Quirô. Que maravilha, olha. Eles aproveitam tudo. É um... Olha, essa Vênus aqui é bem falada, hein? Essa é. E muda o valor de uma para outra, Chiquinho? Não, nós aqui não muda não, para nós é a mesma coisa. Você não muda nada, tá saindo do mesmo jeito. Mas o cultivo é diferente, eu falo, às vezes uma precisa de mais, mais veneno, mais tratamento. Vamos lá. Diferença dessa daqui, ó. Você vê, essa uva aqui, ela não foi raleada o caixinho, aquela tesourinha. Já essa daqui, ó. Deixa eu te mostrar um cacho. Raleado? Tá pegando até aqui, ó, Chiquinho. Tá pegando? Tá. Não, tá pegando é dos dados, não é? Não. É do Wi-Fi? O meu tá conectado aqui. Ó, aí você tem que... Você tem que ralear ele aqui, né? Mas esse aqui não é... Qual que é esse aqui? Essa é Benitata. Benitata. É, sim. A Vênus ali não precisa você fazer precisa isso. Não precisa, porque o cacho dela já... Aliás, Jodeci, só pra você entender. Aqui, ó, por exemplo, esse caixa aqui, essa aqui, são vagas que tinham que ser tiradas. Vem cá pra você entender, elas ficaram aqui, ó. Raliar, o que acontece? Quando o cacho parece que tá bonito assim, ele tem que vir tirar uns 20% do cacho e jogar fora. Pra poder elas ficarem grandes. As que vai ficar vão ficar grandona e bonita. Tem espaço para as outras crescerem. Senão uma vai esmagar a outra e vai perder tudo. Nem aconteceu com a sua, né? Deu uma carga. Aí você fica com dó de tirar, você morre de dó. Não, mas vou se cortar. Você fica com dó, aí fica, é pior. Aí morre tudo. Aí perde tudo. Aí perde tudo. E quanto mais você tira, ó, foi bem tirada, como que ela ficou com as barras bem bonitas. O que o cachorro tem na boca? É o osso que eu trago e jogo aí pra eles. Ah, se diverte. É. Eles ficam andando a roça inteira. Que isso. Aí eles vão em terra. E agora, o que, que você tá entendendo aqui que dá pra ficar? Que você já colocou muitas variedades aqui, já mudou, alterou. É, agora já, a gente já vai, a partir desse ano, a gente, que nem a Brasil, já vou diminuir bem a ela, né? Você acha que a Brasil... Vou ficar mais ali onde é a Brasil, vai ser mais a Vitória e Vênus. E aqui onde é Benitaca. Aí vai ser Núbia. Também muito boa. Também. Nossa, delícia também. Então, o que acontece? Então, assim, que vai são uvas assim, que dá menos trabalho, né? E usa também menos fungicida, né? É, não... Elas são mais resistentes aos fungos. Né? Mas é isso aí. Núbia, Vênus, Vitória são as três que... Então assim, a gente vai trocando agora. Né? Lá em Petrolina é a Vitória. Vitória e Isis. São muito, muito boas mesmo. Vamos mudar, né? Vamos ver se a gente consegue nesses mesmos. Tá diferente, né? Mesmo... Aproveitar os mesmos cavalos e mudando, né? Se a gente consegue. Mas a gente vai plantando o outro, né? Mas aí, a Quirô e a Brasil, não, você achou que não foi vantajoso mesmo, assim? Não tá assim? A Brasil, ela é um ovo muito boa, assim, na hora que ela tá bem madura. Só que demora muito, né? E ela é muito... Dá muito fungo, né? Brasil, Benitaca, elas estão dando muito fungo. Ah, a seleção é que tem mais facilidade para... É, mais resistência. E depois a gente tem que trabalhar com elas muito com a tesourinha também. Ah, e é cansativo, acaba sendo cansativo. É. E é isso aí. Aí aumenta, acaba aumentando o tempo custo. De trabalho também, né? É.
custo-benefício fica pouco. E é isso aí, o pessoal entra no Face do Francisco Cautolino lá, né? Vai estar na descrição. Compra a sua uva lá e a gente vai chupar aqui agora. Tchau, tchau. Essa aqui, ó, esse aqui deixa só. Então, ó, essa uva aqui, ó, é degustação aqui, hein? Degustação. É. Essa não tá vendendo ainda. Não tava comércio ainda, né? Ah, e já tá aprovada, aprovadíssima aí. Ah, então nós somos. Você fala Vênus, né? É a Vênus. Ela é ruim pra pegar enxerta. Só isso aí que eu achei ruim dela. Mas você ainda tá vendo se vai valer a pena ou você tá. Não, ela vale a pena. Chega. Isso você já tem certeza? Isso eu tenho. Ah, pelo... tá. Colega meu ali, bicho, ele tira de 3, 4 mil quilos por safra. Ah, quando você pega a safra... Só na Vênus, ó. Começa a engrenar, aí é bom. Aí é bom, né? Mas assim, é que nem aqui, eu faço enxerta e perde muito enxerta. Não... Já fiz vários aqui, ó. Esses que estão perdidos aí, tudo dela. Perdeu. Não sei por que ela é ruim de pegar enxerta. Pega do senhor e vai ganhar mais, hein? Tem uns caminhão que passa aqui, as carretas, eles buscam lá. Aí as uvinhas aí, ó. Vou voltar depois. Mato Grosso do Sul, distribuiu Mato Grosso do Sul, perdeu. Da Núbia que foi feito em julho. Em julho. A gente tá em maio, né? Então, agora eu tiro esse daqui, ó. Corta fora o antigo, né? Antigo, aí fica só ela, né? Continua, então não perdeu o cavalo, não perdeu nada. Não perdeu, ó. Deixei só sair um broto lateral aí e aproveitei ele, né? Mas já veio forte, hein? Pelagem de forte. Tá doido. Vamos lá, acho que agora eu vou pegar uns cachos de uva selecionados aqui. Essa limpeza sempre é importante, né? Pra... Ah, é, porque senão você... Pro cliente. É.